O Sindicato Nacional dos Professores prometeu uma manifestação na próxima semana caso não forem publicadas as reclassificações de 2019. O sindicato ameaça também partir para uma greve no arranque do ano letivo como forma de bloquear o que considera ser um ano conturbado. Um alerta do SINDEP ao Ministério da Educação. Jorge Cardoso diz que os professores estão cansados com a atual situação da classe docente em Cabo Verde. O Ministério é que nos entregou esse cronograma da publicação das reclassificações. E o que é? As reclassificações de 2019 deveriam estar publicadas num boletim oficial, no máximo até final de agosto. Nós já estamos em setembro, portanto, não há o cumprimento do cronograma que é o Ministério da Educação que nos entregou. O quê? Entregou este cronograma, nós fizemos a divulgação, os professores tomaram conhecimento e todo mundo está à espera da publicação no boletim oficial e não fazem a publicação. Sublinhou ainda que na luta dos professores a reclassificação não é a única a estar na área de pendência, indicando também a transição de professores licenciados na área de ensino com mais de 5 anos de serviço até 2019, assim como subsídios pela não redução da carga horária de 2018 a esta parte. Neste momento, deveríamos ter o regulamento do concurso para a evolução na carreira, ainda não se verificou. Ou seja, mais uma vez o Sr. Ministro da Educação desvaloriza a classe e apenas faz falsas promessas em que ele mesmo afirmar que são compromissos. Por tudo isso, o presidente do SINDEP exige do Governo, mais concretamente do Ministério da Educação, a publicação imediata das reclassificações de 2019, a transição dos professores licenciados, o pagamento de subsídios pela não redução da carga horária, a regulamentação do concurso e a alocação de verbas no Orçamento Geral do Estado para o ano de 2024 para o desbloqueio da carreira. Não é normal que uma pessoa, seja qual for o trabalhador e mais o docente, fica sem cobertura medicamentosa por parte do INPS porque o Ministério faz os descontos e não transfere. Não é bem assim o Ministério, mas é o Tesouro. Não é normal também que os professores continuam a ser recrutados numa situação precária. Não é normal que o professor trabalhe 5, 6 meses sem receber o salário. Das 368 reclassificações a serem publicadas pelo Ministério da Educação, faltam 205 professores e esperam a resolução da pendência, já que a última publicação foi em 2018, sendo reclassificados 73 docentes. Com este alerta, o SINDEP apela a todos os professores a aderirem às lutas programadas para os próximos tempos. Um assunto que, junto do Ministério da Educação, enviamos uma mensagem pedindo um esclarecimento ou possíveis respostas face às reclamações da classe docente e até ao fecho da reportagem não obtivemos nenhuma reação.